Hora de conferir as estreias nos cinemas da nossa região. Destaque para a sequência Top Gun, com Tom Cruise. Antes, a Ellen Saccone mostra os bastidores da gravação de um filme aqui em Campinas. Uma aventura numa fazenda colonial. Luzes, câmeras, microfones, claquete batida. E a gente de olho nos bastidores de uma história de muita ação para curtir em família. As cenas no cenário de época são do filme Lenda Imperial. É uma temática que envolve crianças e adolescentes. Eles estudam numa escola da cidade, né? Que é a escola Bento Quirino, que também ela está dentro, inserida dentro do contexto do filme. É, as crianças vêm para o estudo do meio, na Quinta do Conde, né? E aí o que acontece? E aí nós temos uma passagem de tempo, onde Dom Pedro II, ele tem um diálogo, que é, na verdade são as cenas iniciais do filme, um diálogo com Bento Quirino, onde nesse diálogo ele entrega para ele um objeto, que é um objeto que vai ser um ponto-chave da história toda, né? E seria um objeto lendário, né? E aí as crianças, nesse meio tempo, existe uma trama de uma arqueóloga que ela sabe que existe esse objeto, é um objeto muito caro, um objeto que vale milhões. E as crianças começam a fazer a busca desse objeto e começam a encontrar, assim, pistas. Os lugares escolhidos, como a antiga fazenda Solar das Andorinhas, levam o público uma viagem ao passado de Campinas. Mas as carinhas modernas mostram a combinação do antigo com temas contemporâneos. Meu personagem é a Giovana e ela é uma blogueira, ela faz vídeos, ela tem seu próprio canal no YouTube e ela vai gravando um pouquinho do dia a dia deles, do que está acontecendo, da busca pelo medalhão também. Ela é uma pessoa muito atenciosa, tem amizade com todo mundo e sempre quer ajudar. O elenco, basicamente de crianças, foi todo formado na região. E a equipe por trás das câmeras também. O Belamir começou pintando o cenário em Paulínia. Passou por várias funções e rompeu fronteiras com foco nos efeitos especiais. Por exemplo, se você pegar aí A Força do Querer, Velho Chico, né, que são as novelas, a Pega-Pega, são as novelas mais recentes, eu falo, eu tiro porrada e bomba, né, onde tem os tiros, explosões, fogo, lá estava eu lá no meio. Lá. Ele destaca a importância das produções independentes que geram emprego e formam profissionais para a cultura do país. A única maneira de conseguir mostrar o talento, o trabalho e ter um portfólio ao lado de outros grandes atores, diretores como o Mastrigo, né, que tem uma experiência grande, é essa. Só esse filme reúne algumas dezenas de profissionais e quase tudo gente nossa. Meu personagem é o Afonso, ele é professor de confiança da escola e dos alunos, porém ele é braço direito da arqueóloga, então ele tem interesse aí num dinheiro que vai rolar nesse medalhão, na busca dele se for encontrado. As gravações em pontos históricos aqui de Campinas seguem até o mês de junho. Desse material vão sair dois produtos, um longa-metragem e também uma série para o streaming. Entre as curiosidades de bastidores está essa relação direta com as crianças. Algumas das cenas são aproveitadas da espontaneidade. Eu estava gravando, aí entrou um morcego durante que a gente estava ensaiando. Aí tiraram o morcego e a gente foi gravar de novo lá no observatório. Mas no meio da cena entrou um morcego assim. Outro morcego e começou. No meio da cena a gente começou a se segurar pra não rir, não chorar de nervoso, entendeu? A Valentina ainda nem sabia, mas a aventura real que passou vai estar nos cinemas. Foi sensacional, porque foi uma coisa muito espontânea delas ali, né? Elas saíram com uma história para contar maravilhosa, assim. Vai ser usada. E esse olhar apurado do Márcio para saber o que vale carrega quatro décadas de bagagem com a criançada em cena. Comecei há muito tempo atrás, né? Com teatro infantil. E na Globo dirigi muitos programas infantis e infanto-juvenis, a começar por Angélica, o Sítio do Capão Amarelo, com Isabel Drummond. Fiz várias minisséries lá também, né? Terra dos Meninos Pelados, Pequeno Alquimista, Claro Chuveiro do Tempo, que foi indicado ao Emmy. Deu vontade de ver o resultado? Então é esperar para curtir a aventura histórica regional na palma das mãos e também nas telonas. Segunda quinzena de julho nos cinemas da região aqui, quem sabe nos cinemas do Brasil todo.